Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, na nossa base do desafio de 100 duplicantes. Completamos aí um quinto do desafio, né? Chegamos até o ciclo 20, beleza? E vamos dar continuidade. O negócio aqui não tá fácil não, tá bem complexo. É, eu já livrei muitos duplicantes aqui das rodinhas, ó. Então essa área aqui toda aqui, ó, já posso remover aqui estruturas, ó. Isso aqui tudo já não serve mais pra nada. Sai fora. Sai fora. E sai fora. Eu acho que esse aqui de cima eu não vou precisar. Tá, eu acho que... É... Conforme eles vão fazendo, eles vão ficando cada vez melhores, né? Então, acho que não tem necessidade de manter eles aqui. Aí eu livrei agora uma cacetada de duplicantes aí que ficava correndo nas rodinhas. Quanto menos rodinha tiver na base, melhor. Certo? O objetivo é continuar assim, né? Ou vai carvão, ou vai com hidrogênio. E os pacus estão comendo isso aqui? Boa, selvageria 65. Aí sim, hein? E se isso aqui der certo, meus amigos... Deixa eu só tirar esse bloquinho aqui, ó. Porque senão eu não vou conseguir remover o que eu tô indo buscar lá em cima, que é essa água poluída, para esses pacus continuarem a brincadeira, ó. Preciso abrir aqui, preciso de mais pacu lá embaixo e mais água poluída. Essa água poluída aqui eu posso trazer também, ó. Traz pra cá essa água poluída. Tem mais? Bom, por enquanto... É bastante já, que isso aqui já é bastante. Ok, como é que tá a temperatura aqui? Olha aí, já tá ficando... Mudando aqui, ó. As coisas já estão acontecendo. Hidrogênio parece que tá subindo bem devagarzinho. Parece que tá subindo bem devagar. É, 1.2 aqui de oxigênio é um bom sinal. Bom sinal. Deixa eu tirar essas lâmpadas daqui. E daqui também. Certinho, agora estamos gastando hidrogênio para fazer a comida. O que eu poderia pesquisar de próximo aqui, ó, os sensores de elemento. A VAC, né? Aí, estão subindo já. Mais cogumelo aqui para pegar. E aí a gente já vai começar esse plantio já. Já começou, na verdade, né? Vamos dar prioridade agora aqui, ó, nos cogumelos, tá? Agora é sem brincadeira. Sem brincadeira nenhuma. Aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... 18, 19, 20, 21, 22, 23. Só nessa reta aqui, se a gente levar em consideração que alimenta 3 duplicantes, nessa reta aqui a gente alimenta pelo menos 69 duplicantes. Mas não é, vai ser 65, 60 duplicantes. Então mais uma fiada dessa aqui de cogumelos já seria o suficiente para eu alimentar 100 duplicantes. Pra vocês verem a força desse troço aqui. Tá? É muito forte, mas por que que ele é forte? Eu já expliquei, né? Lá no passado, lá quando eu usava muito cogumelo, porque o limo acaba, né? E para você repor limo no jogo é muito difícil. Então, ao mesmo tempo que é uma fonte garantida de alimentação, ele é muito difícil de ser reposto. Aqui eu vou subir nessa altura aqui, ó. Assim. Então, dessa forma aqui, a gente já... Tem o suficiente aqui para a quantidade de duplicantes que a gente vai ter. Então, vai ser muito cogumelo. E aqui, puxa um poste de bombeiro. Até aqui, pelo menos. Depois eu vejo se tá bom ou não. Sufocando. Vai, Estevão. Boa, garoto. Isso aqui era para ter saído. Vamos ver como é que tá o hidrogênio. Caramba, ainda não tá subindo. É maluquice, mano. É maluquice. É muito forte. Como é que tá a água aqui? É, talvez já seja uma boa ideia despejar essa água pra cá, né? Como é que eu faria isso? Eu tenho que puxar aqui, ó. Alguns blocos. Nessa reta aqui, ó. Que seria... É, aqui eu posso fazer dois blocos, né? E aí eu puxaria nessa reta aqui, ó. Assim. Aí aqui eu consigo puxar essa água pra cá. Como eu tenho uma barreira térmica aqui, ó.
Show de bola. Já estou produzindo ferro, né? Se eu quiser produzir aço, meio que consigo já, né? Se eu entrar aqui nesse bioma aqui, ó, já tem aqui, ó, fóssil. Já meio que consigo já. Tem ferro, tem fóssil. Carbono eu faço rapidinho no forno com carvão. Aí, pode liberar. Tem que liberar aqui, ó. Liberar isso aqui para essa água ali embaixo. Eu preciso desses pacus reproduzindo. Ele precisa de comida, gente. Precisa de comida porque a terra tá acabando, ó. 83 toneladas. Vambora, vambora. Pode parar, não. Aqui, ó. Tome cogumelo. Pimba. Certo? Com uma fiada dessa aqui. E aí, duas fiadas dessa, eu sei que é certeza que 100 duplicantes vai alimentar. Vai, então vou puxar aqui com essa altura. 3 de altura, não, 4, né? Pra garantir aí o transporte. Então aqui é a mesma coisa, ó. 4. Aqui. Até aqui. Até aqui. E até aqui. Aqui, aqui e aqui. Aqui, aqui. E aqui. E aqui eu fecho assim. Assim, né? É, assim. Só remove esse bloco aqui, remove esse bloco aqui. Esses blocos da ponta. Tá ficando meio bagunçado, mas aqui não tem brincadeira não, tá? Que é loucura. Pode ficar vacilando não. E aqui eu já faço a próxima fiada já. 4 de altura e bora. 91 mil calorias, ou seja, tá estabilizada a comida, né? A longo prazo. Temperatura do oxigênio também. Subiu para 1,3 aqui o oxigênio, isso é muito bom. Significa que o hidrogênio tá subindo. Ó, já vi ali que o hidrogênio subiu. E aí, o que que eu preciso fazer agora? Então, toda vez que. Eu posso colocar nessa reta aqui, mais ou menos. Vou desmontar aqui, vou pôr um sensor aqui de elemento. Os duplicantes entraram aqui, mano. Eles são muito cabeçudo mesmo, né? Se essa água cair aqui, ela vai parar lá embaixo. Ah, não tem problema. Falta só sementes aqui, ó. Vamos lá. Aqui é o seguinte, ó. Limo. Prioridade 9, orgânico. Terminou a pesquisa, limo. Só que aqui eu vou deixar, sei lá, umas 3 toneladas em cada um. Pelo menos por enquanto. Depois eu vou subindo. Porque vai ter muito limo nesse mapa, tá? O diferencial para nós nesse mapa aqui vai ser o limo, tá? Eu já cresci o olho já no limo e sei que a saída vai ser cogumelo, né? Então eu já meio que direcionei para terminar o desafio com cogumelos a partir desse momento. Sobra terra? Não sei se vai sobrar terra. Mas cogumelo, pacu. Cogumelo, pacu. E churrasco. Cogumelo, omelete e churrasco, tá? A gente vai até o final do desafio. Com certeza. Já tô aqui batendo martelo. Já estão abrindo aqui, ó, para derrubar mais água poluída lá embaixo. Como é que tá essa temperatura, Marcelão? 38, 37, tá bom? 98 mil calorias. Hidrogênio subindo rápido agora, né? Agora o hidrogênio começou a realmente a gastar. E vamos subir essa prioridade aqui, ó. Nessa área inteira. Aqui pode deixar 5 mesmo. Só para eles entrarem rápido aqui. E aqui vamos puxar aquela aguinha bonita. Para segurar. Segurar esse. Eu coloquei alto engarrafar, não, né? Aí, agora sim. Eu não sei se o alto engarrafar. Copia e cola, acho que não, né? Ah, copia e cola sim. Água poluída caindo, beleza. Todos os cogumelos já garantidos. Só que eu preciso mudar essa descida dessa. Bom, apesar que vai ser rápido, né? Só tirar essa água daqui. Ó, tem mais aqui em cima pra puxar. Nossa, tem muita água poluída. Preciso que os pacus cheguem até aqui, ó. Eles já estão com 80%, 100%, 86%. Eles vão ter que cair aqui, esses pacus. Já caiu aqui, ó. Eita, peraí. Vamos entrar aqui. Fazer uma escadinha aqui. Abre aqui.
E vou fazer um armazenamento de comida. Pode ser a caixa de refeição para pôr esses trigo das neves até o. Pô, eu acho que eu não vou usar, tá? O trigo da neve, porque consome muita água e terra. E eu não vou ter os dois. Terra com certeza não vou ter. Água eu vou ter, tá? Água é certeza. Mas terra eu não vou ter para. Opa, chega, chega, chega. Pode desmontar. Jogou 200 kg aqui, né? Não, 300 e pouco. Deixa eu colocar aqui. Um aqui. Um aqui. E um. Aqui. Com isso, tá garantida a alimentação. Né? Vou produzir até mais do que eu preciso. Mas com esse bioma gelado aqui na esquerda, talvez eu tenha até um ponto aqui para e armazenando essa comida a longo prazo, né? Estamos aqui a menos 34. Se eu não mexer nesse bioma aqui, se eu só isolar ele, é até que viável. Faria uma automação para puxar a comida daqui para lá. Parece que temos um plano aqui na comida já, hein? A estocagem. Eu vou trazer os fogões para cá. Vou trazer os fogões para cá. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou fazer assim, ó. Porque aí eu ainda não posso construir os autocoletores. Né? Vai demorar. Talvez eu nem use, né? Na série, que é muito demorado mesmo. Pode cancelar aqui. Desmonta. Aí trouxe água pra cá agora. Tem quanto aqui? 200 kg. Não! Não, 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 aí, pronto, beleza. Tirou a água poluída. Cancela. Desmonta. Não tem problema, não tem problema. Calma. O que que é? Temperatura aqui? Não, fertilização. E a água poluída descendo, hein? Olha lá. Olha mais pacus vindo. Muito bom. Parece que tá garantido já o desafio, hein, galera? Parece que aqui no ciclo 20 aqui eu já bati o martelo que vai ser tranquilo. Daqui para frente vai ser tranquilo. E aí só falta agora eu disponibilizar o oxigênio para base. Olha que coisa maravilhosa isso aqui. É muito bonito ver isso aqui assim. Eu tava preocupadíssimo com o hidrogênio, mas muito preocupado, porque não tava dando, não tava conseguindo consumir. Aqui eu vou colocar um sensor. Eu acho que eu nem tenho ainda. Deixa eu ver qual que é a pesquisa aqui para liberar. Acho que é aqui embaixo, né? É aqui, ó. Essa pesquisa. Tem cabo quebrando aqui. Ah, garoto. Tira aqui, certo? Temos aqui várias linhas energéticas já para ser liberadas. Mas eu sei que por enquanto eu ainda não posso liberar elas, não. Aqui dá até para usar, viu? Direto aqui, ó. Dá para usar. Gasta só 60 de eletricidade o fogão. Só dois aqui por enquanto. Tome água poluída. Olha o tanto de amálgama de ouro aqui. Pô, já abre aqui. Cancela aqui essa parte de cima. Aí. Isso. Pronto. Sufocado. Ah, tá bom. Isso é muito bonito de ver. Cogumelos crescendo. Eu fiz alguma coisa errada aqui ou impressão? Não, não fiz não. Tá certo. Quatro para cá, quatro para lá, tá certo, tá certo. Aqui eu copio as configurações de limo aqui. Seco esse chão. Eu tenho 8 ciclos para esses caras crescerem. Eu acho que a minha terra dura até lá. Eu espero. Espero que dure. Né? E aqui eu posso simplesmente fechar. Essa área aqui, ó, dessa forma. Tá feito aí meu cogumelo chamber. Vamos aumentar essas prioridades aqui, que tá tudo muito baixo. Não gosto. Abre aqui. Foca no cogumelo, Marcelo. Foca no cogumelo. Ó, já estão abrindo. Aí, mais sementes, ó. Os cogumelos vão me levar até a conclusão do desafio, hein? Eu vou abrir por aqui, ó. Aqui eu faço um biquinho aqui.
pra água poluída não passar pra cá. E aí eu isolo essa parte e finalizo aqui por dentro. Pode fechar tudo isso aqui. Já estão fechando aqui, beleza. Caramba, não teve nenhum engenheiro mecatrônico, mano. Nossa, cara, se tivesse, já ia ser uma perfeição já pra botar pra funcionar essa parte aqui da geração de comida. Mas eles vão ter que entrar aqui, mano. Não tem jeito. Posso plantar já, né? Já devia estar plantando, na verdade. Tudo certo. Traz a água pra cá. Subi 10. Ativa auto engarrafar. E pimba. Isso aqui sai fora, sai fora. Esperar eles abrirem aqui. E aí a água começa a pingar por aqui. 23% já. A primeira colheita disso aqui já é, garantido aí pra... Não, na verdade, falta ainda, né? Pera aí que eu tô fazendo a conta errada. São 3 pra cada... Não, eu tô fazendo a conta erradíssima, pô. É, por um ciclo, né? Aquela conta que eu fiz. Eu preciso de 3 cogumelos. É, um cogumelo, ele dá 3 mil... Quase vai, vamos arredondar pra 3 mil calorias. É, 3 mil calorias dá pra 3 ciclos. Pra ele dar... São 3 cogumelos. É, né, menos de 3. São 2,5, na verdade. 2,5, 2,4, alguma coisa assim. Pra cada um. Então eu tenho que subir isso aqui mais ainda, tá? Então aqui seria pra um ciclo isso aqui. Eu preciso pra 3 ciclos. Eu preciso triplicar isso aqui. Eu tô viajando. Olha as ideias do Marcelo. Eu preciso triplicar isso aqui. Então isso aqui vai continuar subindo. Pode subir. Pode subir. Tira tudo isso aqui, Marcelo. Nossa, que viagem que eu... Tá vendo? É excesso de confiança o nome disso. É assim que você morre no Project Zomboid. Opa, já foi tudo aqui já. Desmonta. Cancela. Desmonta. Cancela. Desmonta. Cancela. Faltar é cogumelo, né? Vai faltar... Mas tem semente. Eu acho que tem semente suficiente, sim. Só eu sair escavando aqui essas áreas aqui assim, ó. Eu vou encontrando semente tranquilo. Deixa eu ver. Ó, aqui em cima o tanto. Ó. Com certeza tem umas 3 aqui, pelo menos. Ó. Até aqui. Escava aqui. Escava aqui. Escava aqui. E aqui eu desisti, né? Eu ia fazer aqui, mas... Desisti. Deixa eu entrar por aqui e pegar esses cogumelos também, ó, certo? Isso aqui é o suficiente para um ciclo. Então eu preciso de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nenhum duplicante meu consegue remover esse vacilador daqui por enquanto. E provavelmente se eu colocar para remover vai estressar o duplicante. Fecha aqui, fecha aqui. É, eu já pus, eu já meio que sabia porque eu coloquei o poste até lá em cima, né? Eu só fiz a conta errada mesmo ali de cabeça ali na hora. A famosa conta de padaria. Então tá, vamos continuar. 4 de altura, né? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Até aqui. E até aqui. Aí é 1, 2, 3, 4. Aí vem aqui. Fazer já, gente. Não pode perder tempo, não. Aqui vem até aqui. E aqui vem até aqui. Aí, beleza. 2 fiadas. 2 ciclos. 1, 2, 3, 4. Até aqui. Até aqui. Quanto antes eu adiantar isso aqui, melhor, tá? Já deixa tudo no esquema que as sementes vão saindo, eles já vão plantando. 2, 3, 4, 5, 6. Mais uma. 3, 4. É aqui, né? É. Aqui. Mais 2 aqui. Mais um pouco aqui. Aqui vem até aqui. E eu removo isso aqui. Aí, beleza. Temperatura já é agradável, porque é um bioma de limo já, né? Então já tá dentro aqui do esperado pro cogumelo. Fechar aqui tudo. Os armazenadores. Aqui não vai dar ainda. Certo? Excavation.
E ainda preciso subir mais nesse poste aqui, tá vendo? Não era o suficiente, ó. Até aqui. E até aqui, beleza. Ciclo 22, 53 mil calorias, 65 toneladas. Como é que estão os pacus aí? Preocupado, hein? 100%, 100%. Come, meu povo. Vocês precisam comer. 93, 83, 100, tá? Quem tá sufocando? Eu preciso dividir isso aqui, mano. Mas eu preciso fazer comida. Antes de entrar nessa... Bom, deixa eu tirar aqui, ó. Cancela aqui, senão vai dar ruim, né? A água já tá indo lá pra baixo. Vamos abrir aqui, ó, pra essa água ir pra lá. Dá até... Não, temperatura corporal. Já arranca logo isso aqui. E aqui eu ponho dois bloquinhos pra subir essa água. Dessa forma. E eles vão se prender aqui, certeza. Mas eu vou colocar prioridade 9. É só ficar de olho. Ó, os pacus estão comendo a alga de novo, ó. Tem quanto de alga? 12 toneladas, é o suficiente. Ó o tanto de pacu. Ah, é assim que eu gosto. Como é que tá a temperatura dessa água aqui? 42 graus e a temperatura do oxigênio? Opa! Amarelinho! Respeita a minha história, pô. Olha lá, falei que eles iam se prender, mas aqui tá tranquilo. Vocês veem como é que é as coisas, né? Sem duplicantes e eu consigo deixar tarefas pendentes. Não fica duplicante ocioso nas minhas bases. Quem sabe, né? Terminando esse desafio, a gente não vai pra 200 duplicantes. Fica aí a mensagem subliminar. Que de subliminar não tem nada, né? Ele na cara mesmo. Aqui. E vamos colocar já os dispensadores de água. Pra já ir fechando e deixar tudo já encaminhado. Ah, sufocando, sufocando. Bora, meu povo, respirar. Falei que eles iam se prender. Aí, beleza. Morrendo de fome, ok. Aqui. Aqui já foi. Aqui. E aqui. Aqui não vai dar, né? E aqui, muito importante construir os blocos de horta com argila, né? Pra não gastar a terra. Talvez seria interessante ter no misturador colocar... Eu não sei se... Talvez misturar areia com argila, né? Pra também colocar nas plantas. Não sei, o que não faz sentido é consumir terra, né? Ah, não. Não pode cair água poluída aqui, que senão usou o esquema. Porque ela é mais pesada. Tem ninguém preso não, né? Tem, claro que tem. Não, tem não. Depois a gente faz os reparos aqui, né? Os ajustes. Ó, tá faltando semente. Sempre importante plantar de baixo pra cima, né? Essa água poluída vai ser deletada. Falei? Tranquilo, tranquilo. 94% de estresse. Eu preciso que eles terminem essa área aqui pra poder voltar eles pra comida. 22 ciclos, tá? Sufocando. Tá bom, Luan. E aí, liberou tudo aqui? Liberou, né? Toda a água que eu tinha pra pegar aqui, eu peguei. Agora, mais água, eu teria que fazer um macetinho aqui pra trazer essa água por aqui, ó. Que não é uma má ideia dar essa puxada aqui, ó. Assim, ó. É, dificilmente eles vão conseguir chegar aqui. É, mas quem não chora não mama. Eu vou puxar por aqui pra não pegar esse cloro. Tem aqui, escava aqui. 3 de altura. Tá, prioridade baixa aqui e deixa rolar, né? Porque isso aqui é água poluída. Até aqui. E daqui eu puxo essa água poluída lá pra baixo, abrindo com 4 de altura. Isso aqui tudo, ó. Chegando aqui, escava aqui assim.
Bom, isso aqui vai demorar para acontecer, mas uma hora pode ser que aconteça. Nossa, faltou eu trazer para cá o. Aqui, ó. Grão de trigo das neves. Tem duplicante preso, hein? Ahá! Vem alguém aqui ajudar o Thales, por favor. Se tirar aqui, ele não consegue descer. Não, ele mesmo sai daí. O que é que tem aqui no chão? Arenito. Então, escada de arenito aqui e aqui. Ele se vira. Ele só tem isso aí pra fazer, então ele faz. Tem mais alguém? Putz, ainda bem que eu vi que tinha duplicante preso ali. E sufocando agora. Ô, Max. Você vai morrer, Max. Max. Você vai morrer. Caiu. Respirou? Não vi quem. Cadê? Respirou, todo mundo respirou. Caramba, o bicho tomou um capote. E aí, esse pacus aí? Caramba, nenhum, mano. Tá dócil ainda. Tem que tomar cuidado com a quantidade de água poluída que eu tô trazendo pra cá, pra baixo, porque senão vai. Esse alimentador vai ficar inundado. E aí, ele saiu de lá? Ainda não. É ele, né? Thales. Quanto você tá de calorias, Thales? 700, tá. Pronto, agora ele sai. 60 toneladas de terra. Deixa eu cancelar essa escada aqui, pra eles não ficar pegando essas tarefas, né? Aí, ó. Só porque eu falei ao Josué. Fazendo o serviço dele. Beleza, a primeira fiada de cogumelos já tá pronta. É, eu preciso ir desesperadamente atrás de sementes de cogumelo agora, tá? Então já vem pra cá já, ó. Não, aqui é só dois. E aí, três aqui, três aqui, três aqui, dois aqui, né? Porque não vai cair fora ali. E aí, três aqui, vai cair bem em cima aqui, droga. E aí, dois, três aqui, escava pra cá. Onde mais? Aqui escava pra cá. Aqui escava dois aqui. Dois aqui. E dois aqui. Agora é busca por sementes, tá? Escava aqui. E aqui. Aqui, aqui. Aqui. E aqui. Aqui. E. Aqui. Aqui ele não vai conseguir chegar. Tem que abrir aqui também, ó. Mais alguma aqui? Não. Aqui tem bastante, ó. Pode ser que não seja semente de cogumelo, tá? Pode ser outra coisa. Bom, agora todos vão voltar pra cá porque acabou as tarefas de construção. Então eles vão voltar a produzir comida. Deixa eu abrir aqui pra pegar mais sementes de cogumelo. Agora é loucura atrás da semente, mano. Agora é sem parar. Ó, aqui pode ser também. Abre aqui. Ah, aqui não tem. Aqui não tem. Ainda bem que eu desisti daqui, né? Porque era muito pequeno aqui. E aqui. Tem aqui essas duas que pode ser que sejam. Abre aqui e a gente vai descobrir. Certinho, certinho. Ó, aqui também, ó. Desce aqui. Três aqui. Três aqui. E escava aqui. Tem mais aqui? Não, né? Aqui não, não. Aqui também tem, mas aqui lascou porque precisa de uma escada. A busca desesperada pelas sementes. Mas tá aparecendo, ó, porque tá plantando aqui embaixo. Olha aí, ó. Olha o tanto de semente saindo. É, galera. Experiência. Vem pra cá, pra cá, pra cá e pra cá. E escava tudo isso aqui. Nem precisa desses dois aqui, ó. Tem mais aqui? Tem. Abre aqui. Abre aqui. Em cima. Abre aqui, abre aqui. Aqui eu já coloquei para subir, mas eles não chegam. Então é por aqui. Tem um lá em cima. Dá para ignorar. Aqui. Desce dois aqui. Desce três aqui. E desce aqui. Bom, se tiver, cai lá embaixo. Tem que ir, mano. Você tem que ir atrás do meio de fortuna. Tem jeito.
Opa! Olha aí a água. Quente, claro, né? Mas tudo bem. Agora tá controlada a temperatura aqui em cima. Deveria estar, tá, pelo menos, né? Eu já poderia até pensar em inverter já esse resfriador aquático pra cá, né? Já que aqui seria o melhor local. O que é que tem aqui? Geyser de lama fria? Marcelo, você tá vacilando, pô. Consigo acessar ele rapidamente? Já pra abrir e deixar caindo aqui essa água. Até consigo ir atrás desse ferro aqui. Se eu descer uma escada aqui, dá bom, né? Desce uma escadinha aqui, ó. E aí eu consigo liberar pra essa lama fria ir caindo aqui. Abro aqui, ó. E aqui eu abro aqui também. O duplicante consegue passar por aqui. E eu tenho acesso a esse ferro com 4 de altura. Aqui assim, na verdade. Aqui, ó. E eu vou pegando esse ferro pra mim. Mais um vacilador. Tá, ciclo 23. 39. Shibari, os duplicantes tudo indo atrás das sementes, igual um maluco. Vamos voltar a cozinhar agora, certo? Esse oxigênio já vai ficar por aqui. O hidrogênio. É, temos um problema já aqui, ó. Deixa eu tirar isso aqui. Talvez eu precise usar carvão aqui para essa área. É, eu vou usar carvão aqui, ó. Vou mudar esse esquema aqui. Aqui eu vou colocar. Porque o hidrogênio arregou. Demorei demais para viver. Vou até fechar aqui já. E aqui. Eu ia até colocar um sensor ali, mas eu gastei mais do que eu esperava. Mas o oxigênio tá descendo pra base, ó. Já tá chegando lá embaixo, já de boa. Aqui eles já chegaram, não encontraram nada ali. Se encontraram, já usaram. Deixa eu secar essa água aqui. Seca essa água aqui. Seca essa água aqui. E o plantio de cogumelo tá rolando. É isso aí. Fecha aí, porque agora vai começar a subir oxigênio e eu não quero, né? Agora mudou, inverteu. Achei que ia dar, mas realmente aqui essa parte que consome muito. E ainda ali, unido ao resfriador aquático, que já tá a 50 graus quase. Caramba! Olha o tanto de semente aí esperando pra. Opa, aqui ficou preso, hein? Claramente preso. Aqui não precisa. Nem aqui. Aí, boa. Já isolei ali pra não entrar gás errado. E vamos mudar aqui, ó. Gastar um carvãozinho também, né, Marcelo? Um, dois. Pra esses daqui. E aqui. Um, dois pros outros. Vou fazer diferente aqui pra não. Deu ruim aqui, galera. Deu ruim, deu ruim. Dessa forma. Aqui e aqui. Como é que aqui nós estamos falando de 2K, né? Seria um. 4 desse aqui para. É. Seria 4 desse aqui para uma bateria. Seria assim, ó. Torrar carvão para fazer a comida. Aí, ó. Já zerou. Já regou já. Olha o perigo, olha o perigo. Volta pro carvão. Desesperadamente. Quanto falta para nascer os primeiros cogumelos? Falta 4 ciclos. 4 ciclos vai ser 29, tá? Beleza. Ainda tem 50 toneladas de terra. Tô preocupado, tô preocupado. Eu tava tranquilo, agora eu tô preocupado. Isso aqui eu plugo tudo aqui e aqui, ó. Dessa forma. E eu desplugo aqui já depois. Esse cabo aqui ele ainda tá dando problema. Tem alguma coisa ainda aqui, ó. Isso aqui nem existe, né? Porque ele já tá plugado direto tudo ali embaixo. Não tem por que esse cabo tá aqui. Gente, eu preciso que enche as baterias. Gastar carvão. Bora, bora, bora. Olha aí os cogumelos saindo. Aqui, aqui, aqui. Certo? E aqui já vem a próxima fiada já. Sobrar, já vem a próxima fiada. E assim vai.
Já copio as configurações desse aqui para esses daqui. Vou colocar aqui já mais um de água. Certo? 1000 calorias. E aqui, 100%. Como é que tá a situação aqui? Tá, esses daqui fica só pra esse aqui, ó. Hidrogênio sumiu muito rápido, mano. Eu nem consegui, não deu nem tempo. 3 duplicantes morrendo de fome. E aí ficou perigoso agora, porque, né? Agora realmente não tem comida. E na hora que eles começarem a dar fome de uma vez, vai ser loucura, hein? Ó, não pode parar, não. Deixa eu só desconectar aqui, ó. Das bombas. Aqui, pra parar. Deixa eu ver se parou. Não parou porque tem um porcaria de um cabo aqui ainda. Aí. Pera aí, deixa eu só reabastecer aqui meus geradores, que as minhas baterias não vão conseguir encher. A pressão do oxigênio subiu, mas a que preço, né? Bora, gente. Esses cabos aqui, ó. Vou copiar as configurações. Aí, acho que assim resolve. Pelo menos 8 produzindo com carvão. Aqui 90% para e 10% volta. 10% volta. Que perigo, hein? Uma dessa acaba. As baterias estão enchendo. Deixa só produzir um pouquinho mais de hidrogênio aqui. Pera aí. Eu já libero as bombas de novo para drenar. Né? O importante é isso aqui, ó. Né? O oxigênio tá tomando o espaço dele, aos pouquinhos, ó. Já tá chegando lá nos quartos já. 5 duplicantes morrendo de fome. Agora é a loucura da produção de comida, hein? Agora vai torrar a terra. Será que eu vou ter que liberar o pãozinho? Vou ter que liberar o pãozinho, hein? Vou liberar o pãozinho. Filé de pacu também. Infinito, infinito, infinito. Churrasco, o que tiver, vai sair da frente agora. Tome. O que tiver, faz. Precisa restabilizar aqui. Tem que segurar até... Tão de pacu, mano. Esses pacu não comem o do alimentador. Me ajuda, pacu. Olha, eles não comem. Tá tudo... Aí, comeu agora. Só porque eu falei. 17 toneladas de alga. Vou fazer mais alguns alimentadores. 2... Acho que assim tá bom. Aqui. Sufocando, hein? Encheu as baterias? Encheu. Ok. Pera aí, deixa as bombas desligadas mais um pouco. Correndo de fome tranquilo. Aí, voltei a produzir comida. Tá desligado aqui já, né? Esse cabo. Tá, esse aqui tá alimentando. Beleza, tá certinho. É o que eu queria. Liga. Liga. Aí. Aí, ok. Acho que é isso, hein? As bombas eu vou manter desligadas por enquanto. O problema de desligar as bombas é que eu desligo o resfriador aquático aqui também, né? E a temperatura aqui já voltou pra 50 graus. Aqui eu tô usando carvão mesmo. Mano, se esses pacus todos começassem a comer, seria perfeito, hein? Vou secar essa água aqui. Pra parar esse problema. Já plantou mais uma fiada. Se eu conseguir plantar mais 2 fiadas de cogumelo, eu acho que já é... Aí sim é tranquilo. A terra começa a desaparecer do nada, né? É, esses daqui eu já posso remover tudo. Já começo a usar do lado de lá, né? Aí já estão trabalhando aqui já. Aí copio as configurações aqui. Vem pra cá. Ó, estão comendo aqui ainda. O que que você tá comendo aí, mano? Ele comeu alguma coisa aqui. Acho que foi alga de... Ah, eles estão comendo alga daqui de dentro, eu acho. Vou trazer alga pra cá também. Droga, esqueci que caiu alga lá dentro também. Eles estão comendo fora do alimentador, pô. Orgânico, alga. E perfeito. Começaram a trazer alga pra cá já, né? Os pacus vão parar de comer lá e vão começar a comer daqui do alimentador. Vacilem. Ah, alga. Esqueci. Tirei as sementes e deixei a alga. Eles estão comendo a do chão. É, tá bom, né? Ciclo 25. Cogumelos plantados. Voltaram a produzir comida. Agora eu tô dividindo aqui a produção. Depois eu só preciso liberar de novo aqui o resfriamento. É, pressão máxima, eu preciso liberar as bombas aqui de volta para voltar a produzir. Aqui, ó. Liga aqui. E liga aqui. Né? Se eu não tirar o oxigênio daqui, não produz hidrogênio também.
Certo? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio, ciclo 25. Comida voltou a ser produzida, 23 mil calorias. É loop, né? Vai e volta, vai e volta, vai e volta. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.